Fala galera, sejam todos bem-vindos aí a mais um Flaviano Responde desse canal. Para você aí que não me conhece, meu nome é Flaviano Araújo, eu sou um especialista em mecânica e customização de motocicletas. E também eu sou desenvolvedor de um curso de mecânica 100% online. Você faz aí no conforto da sua casa. Você está querendo aprender mecânica de uma forma simples, sem enrolação? O link do meu curso está aí na descrição desse vídeo. Lá nesse curso eu te ensino parte elétrica de motocicletas, injeção eletrônica e mecânica. Tudo de uma forma bem simples e fácil. Você vai se surpreender com os resultados que você vai alcançar em tão pouco tempo. Então não fique aí parado. O link está na descrição desse vídeo. É só você clicar, fazer sua inscrição e vir aprender a mecânica comigo. Ok? Agora você aí que gosta de trabalhar com ferramentas de qualidade, que não vão deixar você na mão, faz uma visita lá na minha loja. É www.lojadoflaviano.com.br. Lá são todas as ferramentas testadas por mim e tem o meu selo de garantia, que as ferramentas são top e vão fazer a diferença aí na sua vida de mecânica de motocicleta. Então não perca tempo, o site da loja é www.lojadoflaviano.com.br. Eu tenho certeza que você vai adorar as ferramentas lá da minha loja, ok? Então vamos lá para mais um Flaviano Responde, que hoje está top master. Bora pro vídeo. Então vamos lá para mais um Flaviano Responde. E de prima aqui, eu acabei de receber nos correios aqui esse belo presente. Eu vou abrir junto com vocês para saber o que a Magnetron mandou pra gente, tá? Vamos lá? Acabei de receber aqui na minha casa. Vamos ver o que chegou, o que nós temos de novidade aqui. Haha! É o novo guia de referência da Magnetron. Eles me mandaram, mas eu já tenho ele já no computador aqui e eu já estou usando bastante. Eu sempre uso, olha aqui, ó. Eu tenho de todos os anos, ó. E, tá vendo? Então, aí ó, os meus estão todos desbeiçados aqui, ó. Eu utilizo mesmo, não é lero não. E o que eu achei de interessante nesse guia de referência desse ano agora, de 2022, sabe o que é? Vou ver se eu consigo achar aqui para mostrar para vocês. Ele tem uma tabela das resistências de bobina. E ajuda demais, galera. Você tem uma tabela que contém aí todas as referências. Então na hora que você for fazer trabalhos aí, ó, nas motocicletas, para saber se as peças estão ruins, né? Quer ver? Vamos procurar aqui, eu vou mostrar para vocês. Pelo menos no online tem, né? Quero ver se tem aqui, ó. Onde que tá no guia impresso. Eu achei o máximo isso, cara. Que tem as referências, né, das bobinas, e você pode consultar diretamente aqui do manual da Magnetron. Tá? Se você está querendo um desse aqui, ó, você pode baixar, entra lá no site www.magnetron.com.br. Você baixa esse aqui para você e você fica tendo aí no seu computador. Na hora que você precisar de um guia de referência, né, você vai encontrar facilmente aí. Então aqui, pessoal, ó, vejam só, aqui ó, tabela de resistência, né, de bobina de ignição, bobina de pulso, bobina de força, bobina de luz. Veja só, se não é uma mão na roda, você ter aí em suas mãos uma tabela que você vai poder fazer a consulta aqui, ó, de quantos ohms vai em cada bobina, né? Então vamos supor aqui, ó, bobina da CG 125 FAN 2014 em diante. Então, ó, a bobina de ignição, o primário dela é 0,53 ohms e o secundário é 8,55 ohms. Olha só, ficou fácil aí agora da gente encontrar quais as medições corretas para você fazer um reparo de responsa aí nas motocicletas que vão aí na sua mão, tá? Então, tem tabela de resistência. Ah, eu vi aqui também que tem tabela de torque de vela.
né? Quer ver aqui, ó? Deixa eu achar aqui. Também bem bacana. Você fica sabendo qual o torque ideal que você vai aplicar aí nas velas das motocicletas aqui, ó. Tá vendo, ó? Tabela de aperto recomendado. Então, cada tipo de vela, ó, né, tem o seu torque correto aí, né? E o ajuste também, ó, qual que é a folga que tem que ter nos eletrodos ali das velas. Tem aqui a composição e tem uma tabela aqui também, quer ver? Aí, ó, tem a tabela aí para você se orientar. Gostei demais desse guia de referência aqui. Muito obrigado, viu, Magnetron, por ter mandado aí para mim esse de 2022. E se você quiser ter um desse, pode baixar diretamente do site da Magnetron, www.magnetron.com.br. Você baixa lá na página deles e você vai ter o seu aí para você fazer as suas consultas, tá? Muito obrigado mesmo, viu, galera? Fiquei muito feliz aí de ter recebido o meu para se juntar aos meus ali, que eu sempre consulto nas horas de aperto aqui. Eu quero saber qual o código de peça que eu vou fazer o pedido. Então, aqui não me deixa na mão, beleza? Muito obrigado mesmo. Deixa eu guardar aqui. Então vamos lá, vamos dar sequência aqui para a gente fazer o nosso Flaviano Responde de hoje. Primeiro pergunta de hoje é do David Júnior. Flaviano, minha Fan 125 2009 está com água no óleo. Eu coloquei a biela e cilindro da 150. Essa água no óleo pode ser por conta do respiro do motor que está sujo, ou pode ser que entrou água quando lavei ela pela tampa do tanque. Ô David, não, pela tampa do tanque aí não ia entrar pro seu motor não, ele ia atrapalhar aí a parte de alimentação da sua motocicleta. Se tivesse entrado a água do tanque, ia atrapalhar a parte de alimentação e a motocicleta não ia funcionar direito aí, tá? Então, pelo tanque, não. Agora, pelo suspiro, sim, né? Que é aquele caninho que fica bem aqui atrás, ó, tá? Ele fica na carcaça do lado esquerdo do motor, um caninho que fica aqui com uma mangueirinha e um invólucro assim, ó, pretinho, tá? Então, dá uma olhada se não tem rachaduras ali naquela mangueirinha, porque se entrar água ali, né, se você tá lavando sua motocicleta e bater, entrar, já vai aqui direto no motor e vai misturar com o óleo, tá? E olha também aqui, ó, na tampa do óleo, tá? Na vareta do óleo aqui, ó, aquela guarnição, se ela não tá vedando direito, pode ser também que na hora que você lava a motocicleta, a sua motocicleta toma uma chuva aí, tá entrando água pela vareta de óleo, beleza? Então, esses dois itens aí são os que mais dá entrada de água nos motores das motocicletas, beleza? Confere aí, eu acredito que você vai conseguir resolver esse problema, tá? Um salve, muito obrigado aí pela pergunta. A próxima pergunta aqui é do Diego CG 160. Alguém me ajuda? Tenho uma CB Twister, só que ela tá fazendo uns estralos na parte traseira, na hora que força a traseira para baixo. Alguém sabe o motivo dos estralos? Ô Diogo, provavelmente, cara, sabe o que é? Observa o eixo dessa motocicleta, o eixo traseiro ali da roda. Se a porca de aperto tá pro lado da descarga, tá? Observa isso, porque às vezes a gente leva a motocicleta num mecânico ou leva num borracheiro, né, para fazer um reparo na roda ali, né, no pneu. E na hora de montar, eles, como toda motocicleta, o eixo entra da esquerda para a direita, eles fazem a montagem da mesma forma. E nas Twisters, os eixos entram da direita para a esquerda. Por que isso? Porque o eixo ele é mais, como que eu vou te explicar? Ele é menor ali a parte onde aperta, né, que você coloca a chave para apertar, do lado contrário à porca, ele é menor. Justamente para isso, para você colocar ele da direita para a esquerda. Aí você coloca a porca do lado de cá, tá? Do lado esquerdo. Por quê? Esse barulho aí, provavelmente, na hora que você está abaixando, é a porca batendo na descarga. Você toma cuidado que você pode perder essa descarga, pode furar ela de tanto ficar passando ali e batendo na porca do eixo traseiro. Aí você, fazendo a substituição aí, é só tirar o eixo e trocar ele de posição, que aí ele vai parar.
de pegar no escapamento e parar de dar esses estalos aí. Pode olhar que na sua descarga já deve estar até amassado por conta dessa montagem aí equivocada, tá? Dá uma olhada aí e resolve isso logo antes que você perde essa descarga dessa moto aí. E ela não é barata não, tá? Um salve, espero que você consiga aí resolver. Provavelmente vai ser esse aí o defeito, tá? A próxima pergunta aqui é do Alexandre Andrade. Amigo, tenho uma YBR e para engatar a primeira marcha não entra na hora. Não entra no primeiro toque, só tem que dar uns 3 toques para baixo. E tem hora que estou na terceira e volta para neutro. O que pode ser? Será que é embreagem ou caixa de marcha? Ô Alexandre, provavelmente, cara, o defeito vai estar aqui embaixo, tá? Aqui, ó, nós vamos ter a estrelinha do trambulador da sua motocicleta e o braço seletor, certo? Algum deles deve estar com defeito e não está selecionando direito ali a passagem de motocicleta, a passagem de marcha ali, né? A mudança de marcha da sua motocicleta. E fica nem para um lado nem para o outro, e quando você põe força na motocicleta, ela escapa a marcha ou tem dificuldade de tracionar as marchas mais pesadas. Dá uma olhada ali, pode ser o problema, só abrir a tampa lateral aqui, ó, da embreagem, o problema está bem fácil de resolver, bem aqui no braço seletor ou ali na estrelinha, ok? Espero que você consiga resolver aí o problema, tá? Um abraço. Então, galera, por hoje eu vou ficar por aqui. Ontem vocês viram que tivemos live aqui nesse canal e provavelmente nós vamos ter live agora toda terça-feira. Eu vi que muita gente deixou lá nos comentários #live terça e quinta. Eu acho que eu vou aderir e vamos ter live na terça e na quinta-feira. E nas quartas vão continuar aí os Flaviano Responde, tá bom? Então, hoje eu vou deixar aqui o salve pro José Aparecido. Bom dia, professor. Sou Aparecido da cidade de Praia Grande, Baixada Santista. Um salve aí a todos de Praia Grande, da Baixada Santista, em especial para o meu amigo José Aparecido. Quero te desejar um feliz ano novo e que Deus ilumine seu caminho, proteja sua família, aprendendo muito com seus vídeos. Oh, meu amigo, muito obrigado. Fico feliz aí que os vídeos fazem a diferença aí na sua vida, tá? O Roberto Carlos. Olá, professor Roberto, de Campos do Jordão. Um salve aí a todos de Campos do Jordão. E obrigado, professor. Te acompanho faz um tempo. Tem uma Twister 2002. Graças às suas dicas, a moto está perfeita. Deus te abençoe muito. Até mais. Ô, Roberto, fico muito feliz, cara, em saber que a sua motocicleta está recebendo um carinho aí das suas mãos e com a ajuda dos meus vídeos, tá? Muito obrigado. E por fim aqui o Edmilson Gonçalves. Manda um alô aí para nós de Campos dos Goitacazes. Um salve aí a todos de Campos dos Goitacazes, em especial para o meu amigo Edmilson Gonçalves. Muito obrigado, viu, Edmilson? Um salve para você. Então, pessoal, por hoje eu vou ficar por aqui. Certo que eu sou merecedor aí do seu like, do seu compartilhamento. E se você não for inscrito, se inscreva. Aqui tem vídeos durante toda a semana falando sobre motocicletas. Agora nós temos lives terças e quintas. E nos finais de semana a gente põe um vídeo aí lá dentro da oficina, sempre tentando trazer um conteúdo aí de ponta para agregar valor aí na sua vida, ok? Então, um grande abraço a todos e até o próximo vídeo. Valeu!